Depois de algum tempo, hoje estou retornando na casa do senhor Gilberto. Está eu e o Ed. Beleza, Ed? Beleza. E aí, pessoal? Tudo bem? Ed, esse senhorzinho, cara, você vai ver a situação dele, cara. É complicado. Ele era morador de rua. Desde criança ele saiu de casa e vive na rua. Sério, velho? Agora ele encontrou essa casa e deixaram ele morar. E a casa era assombrada, cara. Ah, isso é uma brincadeira, velho. Assombrada. Tinha uma entidade na casa dele que fazia mal pra ele. E hoje eu tô retornando na casa do seu Gilberto pra poder ver como que ele está. Porque faz algum tempo que eu não volto lá. Não sei se ele está bem, de saúde. Já teve vez de eu levar ele no médico, passando mal. Caraca, velho, ele mora sozinho, isolado lá? Sozinho. Cara. E a casa dele tinha tanta manifestação. Pode sim, cara. Mas e você sabe como que tá lá agora? Se deu uma tranquilizada, se não deu, como que tá? É hoje que a gente vai descobrir. Não, então bora lá. Né? Eu tinha jogado água benta na casa dele, tinha levado umas coisas pra ele. Tinha levado uns remédios pra ele, que ele tava com receita, tudo. Não sei como que ele está, se ele está bem de saúde, como que ele está. Hoje a gente vai descobrir. Estou levando algumas coisas para ele também, pessoal. E vamos ver como o seu Gilberto está. Eu acho que a maioria do pessoal aí sabe quem que é o seu Gilberto. Para quem não sabe do que eu estou falando, vou deixar uns links aí na descrição. A casa do seu Gilberto, que ele me chamou para poder ir lá fazer investigação. Cara, a casa dele era complicada, hein, velho? Nossa, imagina, velho. Ele é um cara muito gente. Vamos lá, quero conhecer ele agora, fiquei curioso pra conhecer o seu Gilberto. Partiu pra casa do seu Gilberto? Bora lá. Já fortalece no like, se inscreve no canal. Partiu pra casa do Gilberto. E aí, Gilberto? Tudo jóia? Tudo bem, seu Gilberto? Prazer, viu? E aí, tomando solzinho? Tomando solzinho. Tá demorando pra vir aqui? Rapaz, tava difícil de vir aqui, cara. É. Correria, cara, complicado. E o senhor, como que o senhor tá? Tô por aqui. Esse dia chegou um rapaz aqui, ele é de Nova Esperança, falou o seu nome pra mim, quem que é ele? Falou meu nome? É, ele é daí de... como que é, meu pai? Daqui do conjunto. Não conheço. Ele chegou com tipo de uma luz, foi lá, iluminou lá, no colégio. Falou o seu nome. Aqui um... vocês são dois ou três irmãos. Ah, não conheço. Mas por aqui, do lado do conjunto, você não tem parente, você não tem conhecimento? Não. Não tem? É porque o pessoal assiste meus vídeos, né? Ah, é? Deve me conhecer dos vídeos. Então, mas ele falou o seu nome. Parou de passar mal? Ah, não, tô mais bem, bicho. Graças a Deus, tô sossegado. Nossa. É, tô sossegado. E a casa, tá tranquilo? Tá tranquilo, rapaz. Tô por aí. Melhorou tudo, então? Isso, melhorou tudo. Que bom, hein? Você nunca mais voltou aí, por quê? Rapaz, é longe de onde eu moro aqui, cara. Ah, tá. E aí eu... você mora onde mesmo? Eu sou de Marialva. É longe, pra frente de Maringá, né? É pra frente de Maringá. Ah, eles plantam muita uva por lá, não é isso? É lá a cidade da uva, capital da uva. Ah, então daqui lá vai dar quantos quilômetros? Vai dar uns 100 km, né? Mais ou menos, pra mais, hein? Mas é longe, é, né? Longe pra caramba. Ah, e a sua patroa não veio? A minha esposa não veio, ela tava trabalhando hoje. Ah, ela tem o escritório dela. Sei. Ah, é? Ah, ele é o que, seu? Ele é meu cunhado, é irmão dela. Ah, irmão dela? É. Certo. Aí ele trabalha comigo agora. Tá certo. Ah, é? Mas você tá trabalhando ainda? Como que é? Você quer dar uma olhada aí? Vamos dar uma olhada aí? Vamos, como tá? Vamos, beleza, ué. Vamos chegar pra cá. Rapaz do céu, esse dia o rapaz veio aqui. É. Eu fui lá com ele. Aí eu falei assim, ah, vim o Maurinho aqui, ele, a mulher dele, e nunca mais ele voltou aqui.
fica mais nervoso. É, rapaz, acabou. A gente não vê mais que. Ué, tá dormindo no chão agora? Eu tô dormindo, rapaz, tá meio esquisito aqui, sabe? Quando eu tiro daqui, tá com uma coisa que tá meio esquisito assim, tá entendendo? E aqui dali perturba, põe o colchão aqui. Mas é aquilo que o senhor deitava e via aquele negócio preto lá? Ah, você sabe que tá naquele mesmo ramo? Tá a mesma coisa? Ah, tá a mesma coisa, rapaz, não, mas não tá tanto, né? Agora eu tô dando uma cochilada, esse dia tava sujo, eu peguei água, joguei aqui tudinho, né? Joguei. Tá sem luz? Não, ela prende assim, se vir apertar ela assim. Mas então o senhor tá vendo ainda? É, vendo assim, mas é muito difícil, né? Tô sentindo não vendo assim, você tá entendendo? Sei. Porque quando eu deito assim, que eu venho aqui, eu tiro aqui coisa assim, uma coisa fica assim, ó. Você não sai da gente, você tá entendendo? Então isso daí. Põe assim, tá? E é só de noite também, porque durante o dia não tem nada, tá entendendo? Esse dia eu vi um rapaz aí com a patroa dele, certinho. É? É, mas eu não sei nada pro mim. Parece que ele vê com tipo de uma câmera, assim. Que nem o rapaz tá olhando ali, era um tipo de uma câmera. Aí punhado aqui, foi lá no ginásio. Ficou um tempinho, foi embora. Aí trouxe um negocinho pra mim, nem pedi, bonzinho também. Escrevi enquanto ia voltar daí, agora eu não sei. Qual que é o nome? Sabe o nome? Então, ele falou o seu nome. Como é o seu nome? Meu é Thiago Furacão. Então eu perguntei pra ele assim, é um lourinho, tudo? Ele falou, é um lourinho, sim. Agora eu não sei se ele te conhece. Ele anda com nem você de carro assim. Sim. Tem uma mulherzinha. Em dois irmãos. E o resto da casa, como que tá? Ah, tá naquilo mesmo, você tá entendendo? Nesse quarto aqui o senhor não... É, eu saí daí e passei pra cá. Saí daí... Esse aqui que era mais complicado. Era mais complicado, né? Saí daí, passei pra cá. Esse dia eu juntei água aqui, meti água aí. Né? Tá bem limpinho. E é aquilo. E aquele dinheiro que tava entrando pro senhor, tá ainda? Tá, está me dando meu dinheirinho. Ah, que bom. Tá ajudando? É, vixe, eu preciso de ver. Tô comando meus franginhos. Fui lá hoje, comprei uma misturinha. Quer ver? Nem ver minha geladeira de escrever. Comprei umas coisinhas pra mim. Os vídeos que eu vim e fiz aqui com ele aqui, aí o vídeo percorreu pela internet e o pessoal começou a ajudar ele. Aí entra um dinheiro por mês pra ele, pra ajudar ele. Remédio, alimento, essas coisas. Eu vou gastando de pouquinho, comprei umas coisinhas pra mim. Ô, beleza, hein? É, um pão, uma coisinha ali. Você quer chupar uma uva? Não quero não, senhor. Não, obrigado. Não, obrigado, viu? Aham. Uhum. Então é assim que eu tô levando. Que bom, cara. É? Que bom. Por isso aí hoje, comprei umas coisinhas pra mim. Fui lá na hora, o rapaz me arrumou um meirãozinho, um iPad. Daqui é um quilinho de uma carinha de porco, paguei 16 conto, viu? E aquela água que eu trouxe pro senhor bebeu? Bebi. Foi bom? Foi bom. Entendi. Você tá entendendo? Então é isso daí. Se o senhor quiser que eu volte outro dia aqui também pra tentar fazer mais alguma coisa, jogar uma água, coisa. Não, pode voltar você, a sua mulher, sim, tudo certinho, não tem problema não. Ele era morador de rua, né? É, morador de rua. Você saiu da sua casa com quantos anos? Dentro do meu 8, 9 anos de idade. 9 anos de idade ele saiu da casa dele. Comecei a andar. E foi andando pra lá. Desde pequeno. Desde pequeno. Eu só aqui no Paraná já tô com mais de 20 anos. É, então minha vida é andando. Era andando, graças a Deus que eu tô aqui, né? Sim. Então é isso daí, você tá entendendo? Nasci numa cidadinha que chama Getrulina, Pequilinde, Araçatuba, Birigui, Penado, Capelândia, Perajuí. Aí com o tempo nunca mais mergulhei essa de mãe e de pai. Né? Eu cheguei no Paraná, era bem criança. E que ano que o senhor nasceu? Eu não sei, eu tenho meus documentos aí, você quer ver? Pega lá pra mim ver, eu já vi, mas eu não lembro. Quer ver? Aí tem o nome do pai. Dia 27 do 11 de 1963. 1963? Isso. Vou estar quase dentro dos meus 60 anos. 60 anos o senhor tem? Beleza? 60 anos. Aposentar mesmo, aposentar com quanto? 60 anos, né? Eu não sei direito não, mas é em torno disso aí. É, já dá pra correr atrás pra vir pra aposentar, hein? Aqui, me tiraram assim, né? Eu tava meio barbudo, agora eu fiz a barba, tudinho. Sim. Você tá entendendo? Enquanto que eu vou andar esperando, só vou pegar um dinheirinho lá. Aí eu chego aqui, depois vou lá no mercadinho de Gilberto, compro umas coisinhas que eu preciso, uma misturinha, uma coisa.
Esse dia veio um rapazinho aqui, eu nem pedi pra ele, não precisa. Foi lá e me deu. Pegou uns trenzinhos pra mim, né? Pegou uhum. uns trenzinhos pra mim, trouxe um trenzinho aí. O pessoal ajuda, né? É. Falei, não precisa não, bonzinho, que nem eu sei. Sim. Chegou lá, capa frua dele, certinho. Bom, agora mas... eu não sei que dia que eles vão estar, né? Mas de onde que eles é? Daqui pra lá, tem o conjunto, né? Ah, esse que você estava falando. É, tem ali o conjunto, tem, mora lá. Agora o irmão mais, diz que mora mais pra frente. Vida que você fez aí, mas se você continua ficando aqui daquele jeito, sim. Mas era uma benção, rapaz. Mas vocês não voltam. O senhor quer que eu volte aqui pra continuar ajudando? Aí depende de você, se não complicar você, porque pra mim tá no pai. Né? Só que o senhor sabe que quando eu venho aqui, eu venho à noite, né? Uhum. Aí a gente joga, faz a investigação nossa ali, as coisas, você sabe que as manifestações acontecem. Não, aí a gente tenta ajudar o senhor. Se o senhor quiser, eu vou voltar. Não, cá nem tá em você, não tá em mim. Se você quer ajudar, na sua parte. Você vê que não vai te complicar essas coisas, porque você tem família, talvez é longe, tá? Aí você que sabe. Você vê o dia que dá certo, divino, o dia que você não dá. Galera, vou encerrar esse vídeo por aqui. A gente voltou aqui para poder visitar o senhor Gilberto, que já fazia um bom tempo que a gente não vinha aqui para ver como que ele está. E ele pediu para a gente estar voltando. E é isso aí, galera. Deixe muito like, se inscreve no canal se você não for inscrito. E deixe aí nos comentários aí se vocês querem que eu grave aqui voltando à noite para poder ajudar o senhor Gilberto. Tamo junto.